dizer. Na realidade, você tá melhor. Olha lá, o Renan vai pegar uma bola atrás, hein? Nossa! O cara de branco pegou uma melhor. Ó. Nossa, vai mandar um torto. O Renan não tá indo bem. O Renan tem que pegar uma boa, hein? As notas, foi o cara falava. Cara.